Olá pessoal, no vídeo de hoje eu vou ensinar para vocês como fazer o melhor sorvete caseiro profissional de maracujá no liquidificador. Investindo até R$ 20, vocês vão fazer essa receita e vão faturar até R$ 70 fazendo esse sorvete e colocando nos copinhos de 100 ml. Esse sorvete fica macio, cremoso e delicioso, bom para vocês fazer para consumir ou até para vender e ganhar uma boa renda extra. Assiste o vídeo todo e agora vamos para a nossa receita. Olá pessoal, agora prestem bastante atenção que eu vou ensinar para vocês como fazer o melhor sorvete caseiro profissional de maracujá feito apenas no liquidificador. Para vocês que não têm batedeira, pessoal, é uma ótima receita para vocês fazer para consumir e para também vender e obter uma boa renda extra, tá? Bom, e para fazer esse sorvete eu vou utilizar aqui apenas um maracujá. Esse maracujá aqui é grande, eu já parti ele em duas partes, agora eu vou colocar a semente dele aqui no mini processador, mas se vocês não tiverem, pessoal, pode fazer no liquidificador que fica muito bom também, tá? Olha, eu tenho uma notícia muito boa para vocês que estão assistindo esse vídeo aqui, pessoal. Eu vou passar para vocês o preço de custo que eu investi para fazer esse sorvete, vou mostrar para vocês o rendimento e vou falar para vocês mais ou menos as precificações, como vocês vão vender esse sorvete e faturar até uns R$ 70 com essa receita, investindo R$ 20 ou menos, tá? Então assiste o vídeo todo, não pula nenhuma parte, porque hoje vai ser muito importante. Eu tenho todos os produtos, todos os ingredientes para fazer essa receita, todos anotados em um caderno. E vou passar para vocês a precificação de vender esse sorvete. Como eu já falei, preço de custo e o lucro. Então fica até o final para vocês aprenderem o passo a passo, tá? E aqui no nosso mini processador eu já bati aqui a semente do maracujá. Só lembrando mais uma vez que não precisa ser aqui, se for no liquidificador pode fazer que fica bom também. Agora eu estou coando aqui a polpa do maracujá para tirar aqui a semente, tá? Às vezes aqui eu faço uns sorvetes de maracujá, pessoal, e coloco algumas sementinhas por cima, só para decorar o sorvete. Mas esse aqui eu não vou colocar semente, tá? Estou colocando aqui também 2 caixinhas de creme de leite de 200 gramas. Desses cremes de leite, pessoal, que a gente encontra nos supermercados em promoção, tá? É muito bom. E vai precisar também de uma caixinha de mistura láctea condensada. Eu costumo dizer para vocês aqui que a mistura láctea condensada ela é um pouco mais fraca do que o leite condensado, mas para fazer sorvete, pessoal, fica muito bom também, é bem mais em conta, tá? E agora uma colherzinha de sopa de liga neutra, para não deixar o sorvete cristalizar. E eu vou adicionar aqui nesse sorvete também uma colherzinha de sopa rasa de emulsificante, não precisa ser a colher bem cheia, tá? Isso aqui, pessoal, é apenas uma embalagem de emulsificante que eu estou mostrando para vocês. Esse emulsificante que está dentro desse pote, eu tirei de um pote que eu comprei de 10 quilos, que sai bem mais barato. No final do vídeo, daqui a pouquinho, vou falar para vocês o preço que eu paguei no pote de 10 quilos, porque esse potinho aqui de 100 gramas, ele é bem mais carinho um pouquinho, tá? Mas também dá para vocês fazer sorvete e ter um bom resultado, ter um bom lucro. Olha, agora prestem atenção que eu vou ensinar para vocês como fazer esse sorvete no liquidificador e não danificar o liquidificador, beleza? Vocês vão ligar o liquidificador de vocês, pessoal, e quando a massa do sorvete começar a crescer, vocês vão sentir que vai ficar pesado no liquidificador. Aí é hora de vocês desligar e depois vocês vão ter que separar em 2 partes, porque não dá para finalizar o sorvete só de uma vez, porque pesa muito e corre o risco de vocês queimar o liquidificador de vocês, tá? Esse liquidificador meu aqui é novo, eu faço muito sorvete com ele também aqui no canal, e é desse jeito que eu estou ensinando para vocês. E agora, para o nosso sorvete ficar melhorzinho, eu vou utilizar aqui uma colherzinha de sopa desse suco de maracujá, esse suco em pó. Isso aqui vai realçar mais o sabor e também deixar mais uma corzinha melhor, porque somente a polpa do maracujá não vai deixar ele amarelinho, tá, pessoal? Então, se vocês quiserem fazer assim, fica bem melhor e realça mais o sabor. Agora eu vou bater só um pouquinho, só mesmo para misturar um pouquinho aqui o suco. E aí tem que mexer um pouquinho assim, pessoal, porque como tá pesado aqui a massa do sorvete, não sei se tem que mexer um pouquinho para o liquidificador misturar, tá? Senão, se vocês não mexer assim, fica muito pesado e corre o risco de queimar. Tenham muito cuidado, estou avisando para vocês. Aí depois, como vocês estão vendo, vou dividir em 2 partes iguais. Aí sim, aí eu vou terminar de bater aqui, pessoal, o sorvete no liquidificador e não vai ter nenhum problema, porque não vai forçar. Vai ficar apenas aqui a metade, tá? E agora, para fazer esse sorvete, eu vou utilizar aqui mais ou menos umas 100 gramas de açúcar para cada parte aqui do liquidificador. Esse copinho aqui é umas 200 gramas. Vou colocar uma parte aqui depois nessa parte aqui que eu dividi e a outra parte estou colocando aqui agora. Apenas a metade, tá?
E alguém pode dizer, mas não vai ficar muito doce porque tem o leite condensado? Pessoal, não fica, porque aqui a massa do sorvete vai render muito. E depois disso, é só a gente bater por mais uns de 1 a 1 minuto e meio ou 2 minutinhos. E o sorvete vai ficar no ponto, pessoal, de já levar para os copinhos. É muito rápido, tá? Se eu disser para vocês que passa aqui até 5 minutos batendo esse sorvete, eu estou mentindo. Esse sorvete aqui fica rápido, menos de 5 minutos, beleza? E aí os copinhos que eu vou utilizar são esses aqui. Os copinhos que vocês encontram facilmente em casas que vendem produtos para festas e em supermercados. Eles são de 100 ml cada um, tá? Daqui a pouquinho eu vou falar para vocês o preço de custo que a gente paga nos copinhos, o preço de venda e o preço que é o investimento aqui dessa receita, tá, pessoal? Agora estou colocando aqui a última parte do nosso sorvete que eu tinha separado em duas partes iguais e vou bater do mesmo jeito que eu bati esse primeiro e já vou finalizar aqui e falar para vocês aqui quanto eu investi nesse sorvete e quanto vai dar para lucrar e o preço de tudo aqui, beleza? Bom, eu cortei o vídeo aqui um pouquinho, pessoal. Eu comecei a bater aqui o sorvete e eu notei que a massa do sorvete estava muito grossa e pesando aqui o liquidificador. Aí eu parei e adicionei aqui um pouquinho de água, tá? Se vocês forem fazer essa receita e notarem que ficou muito grosso, muito pesado, pode adicionar um pouquinho, que não tem muito problema. E do mesmo jeito, pessoal, se vocês verem que ficou fina a calda, não faça com a calda fina porque vai cristalizar. Vocês podem colocar aqui mais um pouquinho de emulsificante, um pouquinho de liga neutra e um pouquinho de leite, tá? Depois que vocês pegar a prática para fazer esse sorvete é muito fácil e rápido. Bom, eu gosto de colocar aqui por cima, pessoal, um pouquinho de chocolate granulado. Olha, já coloquei aqui em quase todos os copinhos. Estou colocando aqui nos últimos. E aqui, pessoal, rendeu 28 copinhos de sorvete. Sorvete aqui de maracujá feito no liquidificador. Agora eu vou tampar eles bem tampadinho. E vou levar eles para gelar no freezer e esperar aí de 8 a 10 horas. E eu vou voltar aqui mostrando para vocês o resultado final. E já falando também o preço de custo que eu investi para fazer esse sorvete. A precificação que vocês vão vender, pessoal, em algumas regiões aí. Com base em cada região. E o quanto mais ou menos em média que dá para lucrar fazendo esse sorvete aqui delicioso de maracujá, tá? Terminei de colocar aqui a tampinha nos copinhos. E agora eu estou filmando aqui bem de pertinho para vocês verem. Olha, aqui tem uns copinhos que vocês podem ver que tá bem amarelinho. Foi os copinhos que eu enchi, pessoal, até em cima. Não é bom que a gente enche ele muito, porque quando a gente coloca a tampinha, ela vai encostar muito nele e corre o risco de derramar, tá? Aqui teve uns dois que derramou um pouquinho por excesso, eu tirei. E vocês notam que tem uns que não estão assim bem cheinho, a tampa tá mais transparente um pouco. O normal seria assim, beleza? Olha só como foi que ele ficou. Tem gente que coloca, pessoal, já fiz muito isso, umas sementinhas de maracujá aqui por cima. A gente pode levar o maracujá lá no fogo, fazer uma geleia, cozinhar um pouquinho com a caldinha de açúcar e colocar aqui por cima. Mas hoje estou colocando aqui apenas coloquei apenas o chocolate granulado porque chama muita atenção, beleza? Bom, agora eu vou levar para o freezer. Daqui a pouquinho estou aqui mostrando o resultado final para vocês. Olá pessoal, cheguei, estou aqui de volta com os nossos sorvetes depois de 10 horas que estavam gelando no freezer. Olha só como foi que eles ficaram, pessoal, estão bem geladinhos, tá? Para vocês foi rapidinho aqui eu trazer o resultado final, para mim eu tive que demorar um pouco, fiz eles ontem à noite. Mas o que importa é que está muito macio, pessoal, cremoso e delicioso esse nosso sorvete. Vou fazer aqui uma pazinha de sorvete aqui para vocês verem a cremosidade e a consistência. Olha só que maciez, pessoal. Não está um sorvete liguento e nem um sorvete cristalizado. Olha só. Olha essa textura. Tá igual textura de sorvete de fábrica, pessoal. Vejam só que delícia fica o nosso sorvete aqui feito no liquidificador. Do jeito que eu ensinei para vocês. Sorvete de maracujá da fruta, tá? Olha, eu coloquei aqui uma colher de sopa do pó de suco de maracujá, pessoal. Para realçar um pouquinho o sabor. E para deixar uma corzinha mais amarelinha, tá? Mas se vocês quiserem fazer só mesmo com a polpa do maracujá, vai ficar muito bom também, beleza? E olha só que delícia, pessoal. Olha só. Bom, pessoal, eu vou falar para vocês agora sobre o preço de custo que eu investi para fazer esse sorvete. Aqui deu 28 copinhos de sorvete, tá? Primeiro, começando pelos copinhos. Esses copinhos aqui, pessoal, eu comprei eles em promoção. As tampas e os copinhos a R$12, tá? Sem tampa e sem copinhos, aqui na minha região, beleza? E aqui eu utilizei apenas 28 copinhos, então a gente vai somar aqui, pessoal, o quanto de copinho que eu utilizei, mais ou menos aí, pessoal, 28 copinhos, eu creio que eu não utilizei nem R$4 de copinho, beleza? Vou colocar aqui mesmo R$4 de copinho. E
O leite condensado, pessoal, foi uma caixinha, ou seja, mistura láctea condensada. Eu paguei aqui na minha região R$ 3,95, tá? E 2 caixinhas de creme de leite a gente comprou em promoção também a R$ 2,75 cada unidade. E somando aí, pessoal, os copinhos que eu utilizei juntamente com as tampas, o leite condensado e o creme de leite está dando aí uma faixa de R$ 13,50 ou mais um pouquinho, tá? O emulsificante, vocês viram que eu utilizei apenas uma colherzinha de sopa. E no quilo, pessoal, de emulsificante eu paguei uma faixa de R$ 22,00 porque eu comprei o balde de emulsificante de 10 quilos. Sai a R$ 22,00 e um pouquinho, mais ou menos, aí o quilo, tá? Uma colherzinha de sopa, pessoal, anda longe de R$ 1,00 de emulsificante. Vocês viram eu colocando com aquele potinho pequeno, mas é porque eu transferi para lá para demonstrar para vocês que se vocês não quiserem comprar o balde de 10 quilos, forem fazer em pequena quantidade, pode comprar naquele potinho de 200 gramas, que hoje está custando uma faixa de R$ 10,00 por aí assim, ou mais um pouquinho, tá? Com 200 gramas sai muito caro, mas para quem vai fazer de pouco, quando eu comecei a fazer sorvete para vender, pessoal, comecei fazendo com aqueles produtos pequenininhos, liga neutra pequenininha, emulsificante pequenininho. Hoje eu já compro mais em maior quantidade, porque a gente faz muito sorvete aqui, para vender, e a gente tem um bom resultado, tá? Então é o seguinte, com menos de R$ 20,00, pessoal, vocês vão fazer esse sorvete aqui. Aqui dá uma média aí de 28 copinhos. E agora eu vou falar para vocês o preço que eu vendo esses copinhos aqui. Olha, a gente vende ele, pessoal, a R$ 3,50. Esses copinhos aqui de 100 ml, tá? Então vocês podem somar aí 28 copinhos de R$ 3,50. Vai dar uma média aí, pessoal, de R$ 98,00, se eu não me engano. Quem for bom de conta aí, faz, deixa aqui nos comentários para mim, beleza? E também a liga neutra que eu utilizei foi apenas uma colherzinha de sopa. A colherzinha de liga neutra também não foi utilizada, pessoal. Se for somar em real, não dá nem R$ 1,00, beleza? E como vocês podem ver, é um sorvete que ficou macio, olha, cremoso. Fiz uma bolinha aqui com a minha colherzinha de sorvete, vejam só. Fica muito delicioso. Bom, e se você está gostando desse vídeo, pessoal, chegou no canal hoje pela primeira vez, convido vocês a assistir mais vídeos aqui do meu canal. Esse é o canal Sorvete Caseiro Lucro Certo. Um canal que ensina você a fazer sorvete caseiro profissional para consumir, para vender e ganhar uma boa renda extra. Há mais de 15 anos eu fabrico sorvete caseiro profissional e esse canal eu criei na intenção de ajudar você que precisa ganhar uma boa renda extra, você que precisa de um dinheirinho. E eu estou mostrando como é fácil fazer esse sorvete, pessoal. Então, uma forma de gratidão, peço que você se inscreva no canal, deixe o seu like, seu comentário e compartilhe esse vídeo com seus amigos, suas redes sociais, beleza? A todos os inscritos, agradeço de coração. Peço que Deus abençoe a todos, fico muito feliz porque o canal já está atingindo a marca quase de 300 mil inscritos. Em primeiro lugar, agradeço a Deus. Em segundo lugar, agradeço vocês que sempre estão aqui acompanhando os vídeos e deixando seus comentários, tá? Vou deixar na tela final mais 2 opções de vídeo do meu canal. Vai aparecer para vocês agora aí mais 2 quadradinhos de vídeo na tela. Clique nesses vídeos, continue assistindo, tá, pessoal? E eu vou ficando por aqui. A todos vocês um forte abraço. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo.